Oi, gente! Oi, tudo Nath. bem? Bom dia! Hoje é sábado e nós combinamos assim, vamos fazer um treino diferente numa outra academia. Todo sábado a gente se propôs a isso, né, meu amor? E hoje nós vamos experimentar uma academia que chama Workout. Vem treinar com a gente. Vem, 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 vem. Só pode dar uma estabilização maior no campo. A carga já está bem elevada. Já está bem elevada, então por isso que eu estou usando. Mas a primeira e a segunda série onde estava mais leve, eu utilizei do exercício sim, para trazer um benefício para mim, para fortalecer os meus eretores. Então não utilize a cinta do início ao fim. Quando a carga estiver confortável ainda, vai sempre, para fortalecer a sua lombar. Depois que a carga começou a ficar pesada, aí sim você entra com a cinta, beleza? Morrendo, o Edgar não para. Cadê ele? Nem sei. Vem, vamos treinar. Vem, vem. Way too long, I've been building walls around me. Keep my distance so you never know too much about me. Trying to keep you wild cause I love my safe space. But the problem is I never looked at you. You go in. Afraid of my emotions. Am I ashamed of myself? Am I afraid of my emotions? Gente, treino finalizado. A cara de felicidade de vir. Gente, tô morrendo. Esse cara é doido, tem probleminha. Mas foi bom. Treino top, gente, ó. Edmar Lemos, esse cara é foda. Só vem. Ei, gente. Vai!